Olá, eu sou o João Graça e isto é a Identidade Rio Ave. Era um miúdo cheio de energia, basicamente. Gostava muito de jogar futebol, gostava muito de estar com os meus amigos e com a minha família. Na escola sempre fui responsável, tinha boas notas, mas acho que o futebol é o que define mais a minha infância. Surgiu muito cedo, eu até me lembro que nós, no infantário, nós quando passávamos para a primária com 5 anos, havia um livro onde faziam caricaturas nossas com o que é que nós queríamos ser quando fôssemos grandes, e já nessa altura a minha caricatura, como também a de vários rapazes, era ser jogador de futebol. A minha primeira grande paixão foi o futebol, logo. Eu era muito os do meio. Sim, já é um bocado a minha posição no campo. Ficava ali no meio e ligava as pontas. Ligava os da frente aos trás. Estava sempre ali um bocado no epicentro da coisa. Estava sempre assim um bocado no epicentro da coisa. Não gostava muito das aulas, para ser sincero. Eu tinha boas notas, mas o prazer que agora tenho de aprender algumas coisas que sou mais crescido, na altura, vou ser honesto, não tinha. Não me apetecia muito ter estudo do meio, nem saber o que é que faziam as mitocôndrias, nem saber da história de Portugal. Gostava de ir para a escola para estar com os meus amigos e depois jogar futebol nos intervalos. Acho que ele fez um bom trabalho. Acho que não ia ter muitos conselhos para lhe dar. Se calhar ele é que me ia dar conselhos a mim agora. Ia-me voltar a dizer coisas que eu já não me lembro. Ia ser interessante. Eu entrei para a faculdade, para o curso de gestão. Também um bocado... A minha média já foi um bocado condicionada pelo futebol. Acho que ser gestor, ir para gestão, até é uma coisa que tem a ver comigo. Não, pela maneira como eu jogo. O que eu sou dentro de campo acaba por se refletir um bocado no resto da minha vida. Acho que gestão era algo que me ia ficar bem. Começo a gostar mais da área de direito. É uma coisa que nos últimos anos me começou a interessar mais. Por isso, ser sincera, não sei muito bem. Há algumas coisas que gostava de fazer, mas acho que se não tivesse sido jogador ia ser gestor de alguma coisa. O mais importante para mim, que eu tento sempre, é ser boa pessoa e fazer as coisas boas pelos outros. Ver as outras pessoas felizes é isso que me faz feliz. Mesmo quando jogo, a minha maior motivação, nunca jogo por mim, jogo sempre pelos meus colegas, pelos meus treinadores, pelos meus adeptos. E a minha maior alegria é vê-los felizes. E o André, muitas vezes o André, às vezes estamos em conversa e surge um tema e eu não digo nada e o André Pereira já disse logo, Graça está calado porque ele ainda não refletiu sobre este tema, então não vai dar a opinião dele. E é verdade, eu gosto de refletir sobre as coisas e só depois dar a minha opinião. Quando não tenho uma opinião, não gosto de fazer de conta que tenho, só para mostrares. Tenho algumas coisas dentro do futebol que gosto de... Algumas referências, algumas pessoas que gosto de ouvir. Algumas entrevistas do... Gosto de ouvir o que o Cruyff tinha a dizer sobre o assunto. Gostei de ouvir o Xavi. Umas entrevistas que ele deu também. Não tenho propriamente nenhum ídolo dentro do futebol. Depois tenho algumas figuras públicas que admiro mais ou menos. E algumas pessoas que gosto de ouvir. Gostava de não continuar no ramo do futebol. Gostava de ser jogador e depois sair da área do futebol. Porque gostava de experimentar outras coisas na minha vida para conseguir ser melhor pessoa a cada dia que passa. Perceber mais coisas. Oh, Paulo, graças.
Graça. Graça foi uma surpresa para mim, porque o nosso amigo Graça tinha aquela postura de aristocrata, todo muito direitinho, e depois não é nada assim. O Graça é tudo, tudo ao mesmo tempo. Então, o João Graça é um caso à parte, e que é um caso à parte no... Tentou soar. No grupo e como pessoa, porque o João, quando... O João não, o Gracinha, como a gente chama, quando chegou ao clube, não falava com ninguém. Nós, para ouvirmos a voz do Graça, eu acho que só ouvimos a primeira vez o Graça a falar, já tínhamos metade da época feita. É uma pessoa espetacular. Nós, muitos dos stickers que temos no grupo, é do Graça, porque nós temos momentos em que o Graça, estamos em estágio na mesa e ele para, olhar para o nada e fica ali um tempo desgraçado, sem se mexer. Nós vemos que o Graça está em outro mundo. E acima de tudo, eu digo a todos, com Graça, para mim, é como um filho. Às vezes também falho, também tenho os meus erros, às vezes também... Opa, e tenho um grande defeito, e é mesmo um grande defeito, tipo, não é por ser um defeito engraçado, tipo, eu sou mesmo muito preguiçoso. Sempre querem combinar um café, eu opa, tenho mesmo muita preguiça, às vezes não vou. João Graça, estás a ver, só para dizer que gosto muito de ti. É uma pessoa que leva sempre tudo de ânimo leve, no sentido em que, lá está, não gosta de confronto. Portanto, aposto o André a fazer o... Leve. Sim, é isso, ele é um bocado aloado. Esta entrevista sobre mim. Ele tem lá as suas conversas com o próprio lá em cima, no quarto andar. E é isso que também o torna muito engraçado. É, às vezes, do nada, ele olha-se para ele e ele está a pensar em qualquer coisa. A refletir sobre alguma coisa, e estamos a olhar para ele e sabemos o que é que ele... Sabemos que ele está a pensar em alguma coisa, mas não sabemos o que é. confere, é muito isto. Gosto de estar no meu canto, sou muito tranquilo. Tinha tido alguns indicadores que as coisas podiam correr bem. Já estava bastante avançado nessa altura, até a escola acabou por ficar um bocado para segundo lugar. E foi uma aposta na altura do Porto em mim. Mas sim, foi mais um passo importante que me deu alguma confiança que se calhar podia ser possível. Na altura, quando o Rio Ave me veio buscar, foi... Não deixou de ser uma surpresa. O Rio Ave sempre foi um clube para o qual eu olhei e onde me revia. Era um clube que eu gostava de ver jogar, que tinha a minha ideia de futebol, e naquela altura acabo por ter sorte, foi o azar do Rio Ave, foi a minha sorte, acaba por se ali abrir uma oportunidade, e quando o Rio Ave me ligou, eu disse logo que sim. Isto pode parecer clichê, mas houve mais clubes de segunda liga que me ligaram e eu disse a todos que não, e fiquei até à última, e não estava à espera que o Rio Ave me tivesse ligado, e quando ligou fiquei muito feliz, e no Rio Ave encontrei uma competitividade e uma motivação que já não sentia há muito tempo. Estar na primeira liga, a minha primeira passagem no Feirense não foi muito feliz, eu joguei pouco, mas agora já mais maduro e lá está, rodeado das pessoas certas, tenho aproveitado muito e estou muito feliz por estar aqui no Rio Ave. As más línguas dizem que desviou no Joãozinho, mas para mim foi direto. Eu nem considerei o gol dele, sinceramente. Ele, para mim, acho que ainda hoje estava a fazer finalização com ele e acabei por me rir um bocado com ele, disse que ele não tinha mesmo gol nenhum. Depois ele acabou por fazer dois gols no matar fora da área, mas eu acho que ele ainda não marcou mesmo. Não considerei. Opa, isso é... Percebo a opinião dele. Mas, opa, isto é daquelas coisas que no final do jogo ninguém se lembra quem é que jogou bem ou mal, só nos lembramos do resultado. E está lá que marquei um golo, por isso. Essa semana não me correu nada bem, estive lesionado, e depois uma infelicidade de um colega faz com que eu tenha que entrar lesionado, e acabei por marcar o meu primeiro e único golo pelo Rio Ave até ao momento, no, aí, por isso. We'll be right back.
pessoalmente valorizo muito, porque partilhar os momentos e as vitórias, as derrotas com pessoas de que gosto, acho que isso é a parte mais importante. O facto de termos um balneário tão bom é sempre, é melhor em todos os aspectos. Melhor às derrotas, melhor às vitórias e dá-nos força para perseguir objetivos. Tenho, mas acho melhor não mostrar. Está aqui dentro. Está aqui dentro escondido. Na minha bolsa tenho sempre a minha escova de dentes. Lavo sempre os dentes antes de todos os treinos e de todos os jogos. Tenho a minha goteira, o meu desodorizante sempre. Depois shampoo para além no fim. Preciso dos meus fones, sempre. Uma vez esqueci dos fones e foi um drama. Tenho o vício de pôr tape nos pulsos. Às vezes ficamos a olhar para ele e perguntar se vai para o boxe, se vai ter algum combate, mas de resto o ritual dele penso que é esse, gosta de fazer a sua pré-ativação e são coisas normais de um jogador. Ah, os tapes dos pulsos é completamente para o estilo, não posso negar. Podia estar aqui a dizer que era para não torcer os pulsos ou que era, mas não, é completamente conforto psicológico. Normalmente, dias de folga, levanto-me sempre cedo e vou à padaria, faço o meu pequeno almoço, tomo o meu pequeno almoço tranquilo. E depois, se tiver sol, o que eu prefiro, o que eu gosto mesmo de fazer é ir à praia. É a minha atividade preferida, é ir à praia. Depois, pá, depende muito se joguei ou não joguei. Caso não tenha jogado e tiver energia, gosto de ir surfar. E depois, na noite do jogo, gosto sempre, se as coisas correrem bem, de ir beber um copo com os meus amigos e descontrair um bocado, porque sei que na noite do jogo vou dormir mal, por isso não vale a pena ir para a cama demasiado cedo, porque é para estar a olhar para o teto até às 4 da manhã. Sem dúvida que para mim a praia e o mar é o meu sítio preferido, é onde eu gosto de estar, é onde gosto de estar nas minhas férias, sempre que posso. Vou um bocado até à praia, às vezes até está um bocado frio, mas eu... Olha, isto pode entrar naquela pergunta de coisas que as pessoas não sabem que tu gostas de fazer. Às vezes, até pode estar frio, mas se tiver um bom pôr de sol, gosto de dar um mergulho ao mar e água fria faz bem, ajuda a formar caráter. Boateng. Paulo Vítor. Santos. É o Hugo. É o André. Não faço ideia. Mas pelo que eu vi, o Vítor Gomes cozinha muito bem. Pelo que eu já vi, ele já me teve a mostrar umas fotografias, por isso vou arriscar Vítor Gomes. É o... Renato. Posso considerar Vítor Gomes. Fábio Ronaldo e Ventura. Pá, para mim são todos muito feios. Não se pare. Podem ficar todos feios. O Bezo, da Rosalía e do Raul Alejandro. Vai-me acusar do Vitecno. Já, ele agora está com a mania de ouvir Tecno. Pois, já sei. Está com a mania de... Ele diz que é para se sentir vivo. Aquela música de... É adrenalina. Pois, para lhe dar adrenalina, para entrar no mood certo para o jogo. Tranquilo. O destino que sonho conhecer. Pá, eu gosto muito de viajar, não quero estar a ser injusto para vários destinos, mas agora quero muito ir a Bali. Não posso mostrar. Não é não posso mostrar por ser uma coisa má, mas foi. A última coisa que pesquisei foi a entrevista do Xavi Hernández. A última que vi foi Succession e a preferida é Game of Thrones. Sim, claro que sim. Acho que o facto de sermos uma equipa ofensiva, que procura ter bola, que joga muito em passe, beneficia-me. Eu que sou um jogador de posse, de recepções, de o jogador mais técnico, beneficia-me esse tipo de futebol, aliado. Somos também uma equipa muito intensa, que é... Isso foi algo que eu também ganhei, que tinha dentro de mim e que o Mister
potencial. Então somos uma equipa muito intensa, também não sou um jogador de que também consigo fazer, mas as minhas características não são de estar muito tempo a defender e nós procuramos de ser muito incisivos na maneira como defendemos e recuperar rápido a bola, e isso também é... E eu sou um jogador disponível nesse momento, no momento da perda, então faz com que esteja sempre bastante confortável no jogo, que é ou a ter bola, que é uma coisa que me valoriza, ou a reagir, que também é algo que eu tenho muita disponibilidade. Alguma coisa que tenha a ver com rotações, que é uma coisa que eu faço muito. Uma coisa, pá, rodar com a bola para um lado e para o outro, ou uma recepção orientada, acho que teria de ser uma coisa desse género, que acho que é o que eu sou mais, aquilo em que eu sou mais forte. Gostava muito de dizer que fosse um grande golo, mas infelizmente não pode ser. Não tens funcionário? E funcionário? É suposto ter funcionário? Vocês pagam aos outros para ter funcionário? Eu vou esclarecer isto. Isto já não é para a entrevista, não é? Isto é só para cortes. Porque... Coitado do próximo gajo que vier.